Vem coisa boa pra gente, vambora. Faz a boa aí. Faz a boa, quero Cole Palmer. Brasil! Eu quero Palmer. Eu quero Palmer. Eu quero Palmer. Leia de jogar! Meu Deus! Leia de jogar! Eu sou muito cagado, menor! O quê? Pô, esse Rei dos Coins tá vindo abençoado, cara. Meu Deus do céu, Rei dos Coins tá abençoando nossos packs aqui, velho. Vambora, vambora. Eu quero Palmer. Cole Palmer. Oh my God! Alemanha. Goleiro. Neuer! Meu Deus! Daqui a pouco eles vão falar que eu sou protegido da EA Sports.